manhã de muita chuva. Manhã e emendando aqui com o início da tarde. Já estamos ao meio-dia e essa chuvinha caindo aqui em Sobral, aqui na Praça do São João. Registro que a gente faz nesse dia de hoje, 13 de fevereiro de 2023, aqui na cidade de Sobral. Perspectivas de muita chuva, olha aí. Olhadinha ali pro nascente, essa chuva que vem ainda. Estou mostrando esse registro maravilhoso dessa chuvinha de hoje, aqui nessa praça histórica de Sobral. Olha aí, chovendo, chovendo aqui. Ali é o Teatro São João, teatro histórico, um dos mais antigos aqui do Ceará. Em Sobral, no Ceará. E a chuvinha aumentando. Aumentando de intensidade. Opa! Chove, chuva sem parar. Abraço a você que acompanha o nosso trabalho pelas redes sociais. No sertão, por aí afora, nas cidades, pelo Brasil afora, muito bom dia. Amanhã é início de tarde aqui com muita chuva aqui na cidade de Sobral. E a Funcem promete mais chuvas pro trimestre março, abril e maio. Certeza não tem um inverno razoável aqui na cidade de Sobral, no Ceará. Vamos dar uma olhadinha ali para aquelas bandas ali, para o Museu Diocesano, a Casa da Cultura. É um bom mostrar esse lado, mas tem esses dois ônibus aí atrapalhando aqui a nossa filmagem. Um abraço então a todos. Muito bom dia, muito boa tarde.